escutar no carro lá. Quando falar assim, terminou, ele fala assim, Vitor, direto pra casa. Tudo bem. Eu tenho um trabalho pra fazer agora de manhã, então se eu for ficar aqui vai me atrapalhar. Mas eu tô em casa, vou trabalhar tá em bom. Casa, tá? Tudo bem. Vitor, já falei com o Marcos, acabou. Tá bom? Tô indo. Qualquer coisa, tô indo. Tá bem aqui, tá? Com o Marcos tá bem. É, que senão eu vou me atrasar lá no trabalho. Não, vai lá. Tá, bom dia, Marcos. Valeu, depois a gente fala. Bom dia, bom. Eu saí do grupo porque esse negócio de iPhone tá muito cheio. Ah, tá. Tá, mas tem problema não. Você manda no particular, que é eu. Tudo bem. Tá? Um abração, meu querido. Assim, dia 10, né? O um negócio. Não, dia é. 10, né? Bora, Vitor, atenção, eu não quero você jogando balé, dançando balé, nem desfilando, não.